mais um momento de Torá, Perashá da semana, Bamibá. E essa Perashá, esse Shabbat, vai ser com um gosto de festa. De festa. Yerushalayim. 53 anos da unificação de Yerushalayim. É, começa hoje, amanhã é o Yom Yerushalayim. E a gente, depois de amanhã, vai já entrando para Shabbat Kodesh. Então, eu vou falar dessas duas, desses grandes momentos do povo de Israel e dar algumas historinhas, alguns midrashim, sobre ambas as coisas. A Perashá da semana é Bamibá, no deserto. A Torá e o deserto. A comparação que eu quero fazer é entre a Torá e o deserto. É, este é um momento que estamos preparando para a festa de Shavuot. Na próxima semana, a gente já vai festejar o Matan Torá. A gente vai receber a Torá. Né? É, cada ano, diz os nossos sábios, é como se a gente estivesse no pé do Monte Sinai e recebesse a Torá Kedushá. Né? Cada ano que a gente vai festejar o Hag Shavuot, é como se a gente recebesse a Torá no Monte Sinai, como se a gente próprio estivesse lá. É, eu não estou vendo aqui. Agora eu tô vendo. Então, começamos simultaneamente, né, esse livro com a primeira palavra, Bamibá, no deserto. Não se trata de uma simples casualidade. Né? Porque o deserto do Sinai. O deserto do Sinai é um local onde, literalmente, a gente recebeu a Torá. Quem teve a oportunidade de conhecer o Sinai é uma das visões mais... para mim, tá? Eu que fui lá algumas vezes, não para o Sinai, mas para a fronteira com o Elat, para a Península do Sinai, a gente vai ver que o deserto do Sinai é totalmente diferente, a geografia do deserto do Negev, do deserto do Saara. O Negev é uma planície toda de deserto. O Saara... desertos com areias que se movem. Mas o deserto do Sinai, o deserto, é rochedo, é com montanhas. E não são montanhas grandiosas de tamanho, tá? Como o Everest, como o Monte Fuji. Como em La Paz, aquela montanha lá, em Limânia, né? Limani. A gente vai ver que é uma montanha bonita, grandiosa, mas impressionante. Muito impressionante. Então, não é uma casualidade que a Shem vai fazer uma Tantorá ser entregue no Ar-Sinai. Diz que tem um midrash que foi oferecido para onde iria ser entregue a Torá, e o Sinai ganhou por ser uma montanha, onde tem montanhas, o Monte Sinai, por ser uma montanha humilde. Uma montanha que tem uma discreção. É discreta. E aí já fica a mensagem, né? Que a gente, na vida,
tudo tem que ser muito humilde, tudo na vida tem que ter uma discreção, tem que ser muito discreto, para que a gente possa conquistar a nossa Torá Kidushá. É uma linha de relação estreita entre a Torá e o deserto do Sinai, que não é só no lugar geográfico, a gente não sabe onde foi a montanha onde o Moshe Rabbeinu subiu e ficou 40 dias e 40 noites. A gente não sabe onde foi entregue a Torá. Eu acredito que tem tradições, hoje em dia quem vai para o Sinai fazem muito passeios para tentar ver onde é a montanha, tem opiniões, mas a gente não sabe, não tem a tradição de saber. E eu prefiro que não saibam, porque se torna um local de peregrinação. E lá ainda é um lugar sagrado. Não esqueçam. Né? Ninguém sabe. Então, imagina, um local que Deus entregou, abaixou a terra, se manifestou até na terra, então continua uma situação de Kedushá. E é uma das que a gente vai falar mais um pouquinho, vai desenvolver essa Perashá, a Torá foi entregue no deserto para que nenhum povo, até o povo judeu, possa dizer: ah, isso é propriedade minha. O povo judeu é o guardião da Torá. Eles são um povo que guarda e cuida e zela a Torá. Tanto que esse contrato de casamento, a gente casou no Monte Sinai, mas a gente renova esse casamento todos os anos com a Tantorá. E como é que se faz para renovar esse casamento? Hã? Como é que se faz? Estudando lendo. A Torá aqui do chá. Primeiro fazendo a contagem de homem. Hã? Primeiro fazendo a contagem de homem. A gente vai subir, né? A gente vai elevar-se desde do segundo dia de Pessa até culminar com Shavuot. Né? A gente conhece isso, a gente está fazendo isso, né? E a gente vai culminar com a festa de Shavuot. Nesses dias, né, como tenho falado nas outras aulas, Omer é uma porção de cevado, que era uma comida de animais, não era uma comida propriamente para os homens. E a gente vai mudar esse status e vai em Shavuot trazer duas halot de trigo. Vai dizer que se elevamos. Será que começaram as halot? Lechem Panim, do Mishkan? É uma pergunta. As halotas começam com a maná, né? com a descida do maná. Mas vamos seguir, porque eu acho que aqui está um raciocínio muito interessante. O deserto em si é um lugar hostil. É vazio. É um lugar seco, sem habitação. Hostil. Hostil. Ele vai ser um local sem habitação. Ele vai ser um lugar difícil. Quem já foi para Israel, ou para o Marrocos, ou para esses países do Egito, onde tem deserto, geralmente eles fazem: venha passar uma noite no deserto, botam aquelas tendas beduínas, né? É muito bonito. Mas, imagina 40 anos. 40 anos no deserto. Não era fácil. Tanto que Hashem sabia que não era fácil, então ele faz colunas e nuvens.
Mas é um conteúdo que mesmo nas... Isso é uma coisa bem interessante, gente. Que mesmo nos desertos da vida, a gente eleva-se espiritualmente. Pois é nessas horas que buscamos a Kadosh Baruch Hu com sua intensidade, com a sua profundeza. E aí a gente vai evoluir como pessoas. Agora, primeiro, devemos estar se perguntando por que Deus elegeu um deserto para entregar a Torá? Ele podia ter entregado a Torá aonde? Num lugar bonito, na Toscana, ou no Rio de Janeiro, aqui em Portugal? Não, eles iam a caminho de Canaã. Ou nesse na terra de Israel. Poderia ter sido na terra de Israel também, não. Mas por que foi entregue no deserto? Porque a resposta, uma das respostas que os nossos sábios falam é que quisera ensinar a Kadosh Baruch Hu que a formação do povo de Israel era uma forma distinta dos outros povos. A gente sai do Egito, a gente sai de um nível muito baixo, a gente sai como escravo livre, ou, na verdade, a gente troca de dono. Né? Na verdade, nós saímos do dono, que é o faraó, o rei, opressor, e se tornamos escravos de Akadosh Baruch Hu. Com um contrato, com um casamento, que é lavrado e sacramentado aos pés do Monte Sinai. E num deserto. Eu tenho uma pergunta. Depois? Depois, porque o tempo corre e a gente volta para as perguntas. Segura elas. Geralmente, a gente vai ver na história um grupo, uma nação, geralmente nasce de um interesse nacional, de batalhas, de conquistas. Né? A gente vai ver os germânicos conquistando os países no norte da Europa. Né? A gente vai ver os Vikings, né? A gente vai ver aqui mesmo em Portugal, os árabes, toda essa conquista de uma formação de uma nação e de um país vem com muita guerra. Não, ou com uma proclamação, um grito de independência, uma constituição. O que faz ser um povo? A gente passou algumas semanas atrás, a gente festejou Yom HaTzimaut, a gente viu o Estado de Israel foi decretado, né, e fez uma declaração, e ali a gente se tornou uma nação. Isso não é uma coisa diferente das outras nações. A gente vai ver também que o povo de Israel, ele sim vai ter uma constituição. E uma constituição, para quem é jurista, bem interessante, ela precisa ser revisada anos a anos. Ou seja, 50 anos, 100 anos, aí se botam emendas, se botam uma situação para que a constituição seja vitalizada e renovada. Ela vai ser uma continuidade vitalícia, mas dentro da Torá Kedushá, que é a constituição do povo de Israel,
que veio de cima para cá, para baixo, ela não se muda. E ela continua muito atual. E aí a gente aprende como nós, humildes humanos, somos falhos. A formação do povo de Israel é uma forma para ensinar as outras nações que normalmente nascem, como eu falei, de agrupamentos. E aí ela vai se tornar uma nação. O povo de Israel nasceu. Ele nasceu, não nasceu em Israel. O povo de Israel nasceu no deserto, no Monte Sinai, e logo se preparou para logo que saiu da terra do Egito. E aí foi logo automático a gente receber a Torá. Mentre que outras nações a gente vai ver que uma coisa bem interessante, qual é uma das nações que perdeu seu território, mas ainda continua com a sua identidade? Vamos botar um exemplo. Os curdos. Os curdos, perto da Turquia, perto da Rússia, na Síria, eles tinham, algum período do tempo, eles tinham seus territórios, tinham suas fronteiras, e ali eles, hoje, é uma situação que eles já perderam o seu território e acabaram se tornando refugiados, ou acabam sendo mortos. Mas eles não perderam sua cultura, não perderam a sua língua. Eles são imigrantes em outras terras. Isso vai acontecer com os armênios. Há 100 anos atrás, vai ter um massacre, um genocídio, que vai matar muitos armênios. A gente vai ver a comunidade armênia da América do Sul aos Estados Unidos, à Europa, espalhadas. Vamos entrar um pouquinho no tema da questão que hoje Israel passa entre o vizinho, a Palestina. Né? A diferença é a seguinte, gente. A Palestina nunca foi um país. A Palestina sempre foi um grupo de pessoas que viviam sobre domínios de outros povos. Tá? A gente tem que entender isso bem. Tá? E foi oferecido uma partilha de dois territórios. Na verdade, os palestinos são pessoas que da Síria, do Iraque, do Egito, são todas uma mistura que gerou a terra de Israel, que foram viver na terra de Israel. Mas hoje, para você ter uma ideia, a maioria dos palestinos não vivem na terra de Israel. Eles vivem ao lado da terra de Israel, que é a Jordânia. Tá? Tanto que, naturalmente, o rei da Jordânia nunca vai concordar com a criação de um Estado palestino, porque se vai criar um Estado palestino, vai ter dois Estados palestinos, porque os que estão dentro da Jordânia vão começar a lutar pelo mesmo direito. Não, a gente já tem um Estado, então vamos anexar a Jordânia. Então, é uma estratégia geopolítica. Mas esse não é o caso. Esse não é o caso. Estou tentando dizer que um povo que nasce no Egito, a Jordânia é enorme. Um povo que é descendente dos patriarcas, um povo que nunca vai ser 100% assimilado. Ele vai estar no Egito, mas ele vai estar sempre separado. Esse era o povo hebreu. E o povo hebreu, quando ele chega ao pé do Monte Sinai, ele deixa de ser hebreu. A gente vai ver a história que ela vai deixar, o povo vai deixar de ser hebreu e vai se tornar
com Natan Torá uma nação. E aí ela vai se tornar uma nação de israelitas. Tá? Vocês vão ver isso na Torá. Gritante. Tá? O hebreu, ele vai deixar de ser hebreu e vai se tornar o povo israelita. E aí a gente vai ver que a Ketubá, que é o casamento, que é o contrato, ele vai fazer que aquele povo eleve-se de hebreu para israelita. Então, a gente não vai lembrar, na verdade, a gente vai estar no Egito, vai sair do Egito, a gente é obrigado a lembrar porque a gente esteve no Egito, mas o recordar da saída do Egito não é uma coisa que, porque fomos escravizados, queremos as nossas indenizações de séculos que o faraó fez, né? De fato, teve uma midrash na Gemará que fala que um capitão egípcio foi à terra de Israel, isso no período do Rabi Gamaliel, né, questionar com os romanos. Não. Os hebreus saíram com os nossos ouros e as nossas panelas de ouro e de prata. E era uma riqueza incalculável. Eles pediram emprestados. Então, a gente quer de volta. Né? E, na verdade, houve uma discussão e foi comprovado que não. Que quando uma pessoa dá uma coisa, a pessoa que está recebendo, ela deve questionar. E se realmente a pessoa disser, não, é seu, aquilo é seu. Então, não pode uma pessoa dar uma coisa e depois tirar. Isso é uma coisa muito ruim. Se você deu, das leis de Sedaká, você tem que dar sem olhar, que é a melhor forma. O Rambam vai explicar da melhor forma e que você se faça anônimo. Essa é uma das mais grandes mitzvot que a gente faz hoje em dia. É quando você dá uma coisa e faz anônimo. Né? A gente viu que todos os dias, mesmo que a gente já não tenha, não somos mais escravos de Faraó, nós somos escravos de Akadosh Baruch Hu. E Akadosh Baruch Hu fala, Samuel, David, Aaron, Miriam, Nogar, Beatriz, todos vocês, lembra-se que vocês foram escravos no Egito. Esse conceito de lembrar é importante. Eu ensino hoje um menino para Bar Mitzvah e eu tento, quando eu mostrei a abertura do Mar Vermelho, o conceito do povo de Israel, e a gente vai botar na cabeça daquela criança, desse novo membro do povo de Israel, daqui a pouco, e vai fazer o Bar Mitzvah, para continuar o legado. E os olhos deles brilham quando a gente consegue passar a transmissão da Torá. E eu tenho certeza que para vocês também. Tá? A Torá, ela é uma dos maiores presentes. O maior presente que possamos. Além de ser o melhor presente, é o melhor remédio. E eu vou contar uma historinha e vocês vão entender muito bem e nunca vão esquecer. Em uma cidade, tinha um jovem rabino. Ele chega nessa comunidade muito simples, carente de tudo.
E ele, com muita paciência, e sua esposa, começam a trabalhar nessa shilichut, nesse trabalho. E ali ele vai, com pouco a pouco, vai construir uma escola, ele vai dar aulas, ele vai dar conhecimento, e aquela comunidade começa a crescer, começa a chegar outros judeus de outros lugares, começa a ter tefilotas diárias, começa a ter um trabalho que vai durar quase 50 anos. E, naturalmente, depois de 50 anos, ele vai olhar para trás e dizer, poxa, cheguei aqui, não tinha nada, agora tem mikva, tem escola, tem sinagoga, todos os pré-requisitos para uma comunidade. Mas só que ficou tão grande, que virou uma referência. Eu acho que eu terminei minha missão aqui. Então, a Kadosh Baruch Hu, o pouquinho de tempo que eu tenho nessa vida, faz para que eu possa achar uma comunidade pequenininha e que eu possa ter aquela sensação... Não, estou falando desse rabino. Ele fala, faz que eu possa ter uma comunidade pequenininha, que eu possa ter aquela sensação que eu voltei para aquele tempo de 50 anos atrás e eu possa servir para eles, porque eles não têm ninguém. Aí o rabino fez a tefilá e dias depois, meses depois, ele recebe uma notícia que, além dos montes, né, tinha um grupo de judeus muito simples que precisava de um rabino. E ele disse, então vou conhecer. Ele foi lá nessa cidade, ele viu essa cidade pequena e viu que realmente as pessoas precisavam de um líder, um rabino que explicasse as alahot, que explicasse, ou às vezes nem explicasse, a figura de um rabino, ela traz muito prestígio para uma comunidade. Né? É um líder que vai guiar o kahal. Mas precisa que o rabino esteja sempre estudando Torá. Tem que ser respeitado. Que o rabino, além disso, tem que ser muito respeitado, que ele tem que irá te chamar e que ele tem temor dos céus. Então, esse rabino foi. Ele ficou apaixonado. Ele disse, aqui eu vou terminar os meus últimos dias. E ali ele ficou. Né? Ele disse, agora eu vou voltar para a minha cidade, vou fazer um anúncio, vou dizer assim, olha, gente, estou ficando de reforma, eu vou me despedir de vocês na data tal e vou me mudar para essa cidade pequena, mas é uma cidade que é bem interessante. E as pessoas da comunidade disse, Rabino, pensa bem, aqui você tem tudo, você é grande aqui, Rabino. O que você vai fazer lá? Eles não te conhecem. E aí, o rabino disse, não, estou decidido. Preparou a carruagem e botou o rabino. O rabino sentou com a sua esposa, suas coisas atrás. E quando ele já ia puxar os cavalos para ir na sua carruagem, as pessoas disseram, Rabino, calma. Não vá, fica mais um pouquinho. Porque aconteceu um problema seríssimo. E o Rabino disse, o que está acontecendo? Não. É que está tendo uma briga entre um casal. Aí ele disse, não, vocês podem resolver esse negócio. Não, Rabino, é muito importante que esse casal só escuta o Senhor. É o Senhor que é o líder há muitos anos. Eles viram, você viu eles nascerem. Então, tá bom. O rabino disse, tá bom. Vou descer da carruagem, desceu. Que era para ficar meia hora, ficou lá 7 horas. E aí caiu o sol, ficou noite. E já não podia seguir.
Aí o rabino disse, tudo bem, amanhã de manhã eu vou embarcar na minha carruagem e com a minha esposa e vamos para essa cidade. E, bom, amanheceu, quando o rabino termina a reza, ele vai para a sua carruagem, determinado a partir. Quando chega lá, cadê as rodas? Tinham roubado as rodas da carruagem do rabino. Ele diz, mas como é que uma coisa dessa pode acontecer? As pessoas estão lá esperando. Tá, vamos lá. Então, gente, a gente voltando agora, falando das rodas, o rabino vai chegar lá naquela, depois da tefilá, ele vai encontrar a carroça dele sem as rodas. Mas peraí, gente, a roda... Quem é que vai roubar? 50 anos, rabino, aqui, eu nunca vi uma coisa dessa. Chama o gabai, chama todo mundo, vamos ver, eu tenho que ir embora, o pessoal está esperando. O rabino falou, ele já era velhinho, e chamou o ferreiro para fazer uma roda nova. E o ferreiro disse, olha, rabino, a carroça vai ficar pronta daqui 3 dias. 3 dias? Mas que é isso? É muito tempo. O pessoal está esperando. Não, tem alguma coisa errada. É, rabino, a gente vai ter que esperar vir ferro lá da outra aldeia, do outro Stateland. Então, como é que a gente vai fazer? Passa o tempo. O rabino concorda, muito chateado. E assim vai. Todas as vezes que era para partir, a comunidade aprontava uma situação. Um belo dia, o rabino se atentou que era uma armação. E ele falou aqui, vocês estão querendo fazer alguma coisa que não é legal. Por que vocês querem me prender? Vocês têm tudo aí. Aí, os rabinos mais novos falaram, rabino, você não entende. A gente não faz por causa do Senhor. De fato, a gente quer que o Senhor vá para lá. A gente quer que realmente as pessoas que vão receber o Senhor entenda que não é fácil receber o Senhor. Que o Senhor é alguém muito importante. Nossa, da sua Torá. Que a tua Torá era uma coisa muito valiosa. Então, quando o Senhor chegar naquela cidade, as pessoas vão valorizar cada momento que o Senhor está lá. Que a gente abriu a mão do Senhor, porque o Senhor vai levar a sua Torá para eles. Então, para vocês entenderem como foi difícil, por isso os anjos no céu reclamaram. Você vai dar a Torá para esse povo que vai fazer idolatria? Vai fazer idolatria? Vai fazer Avodá Zará? Você vai dar para esse povo que vai murmurar no deserto? Esse povo que vai ter Sinat Hiná e vai falar Lashonará, Sinat Hiná, é ódio gratuito. Você vai dar a tua Torá para esse povo? A verdade, a Torá, como eu falei, é o grande remédio da nossa vida. Né? Então, quando a gente é conectado na Torá Kedushá, a gente consegue fazer o nosso tikkun nesse mundo. Né? É o remédio do corona, por exemplo. É o remédio do corona. Então, é uma das coisas que a gente tem que aprender muito, que a Torá ela foi conquistada. Por isso, a gente, na semana que vem, quando a gente começar a fazer os estudos de Shavuot,
né? A gente tem que, a mitzvah é ficar acordado a noite toda, né? E eu vou falar um costume bem interessante de Minag Yerushalayim. Quando eu morava em Yerushalayim, isso há quase... Eu cheguei em Yerushalayim no comecinho de 2007, né? E uma das coisas bem interessantes de Shavuot, a gente começava os estudos à noite, como sempre, rezava o Arvit, descansava um pouco e à noite, lá para as 11 horas, começava o Seder de Shavuot. E a gente ficava a noite toda na Yeshivá estudando. E tinha aulas de tudo. Toda Yeshivá ficava 24 horas aulas. 24 horas. Cada sala tinha aula. Tinha aula para as senhoras. Primeiro andar era direcionado só para as senhoras. O segundo andar era para os jovens. Lá para o outro lado tinha umas aulas para as crianças de idade de bar mitzvah, que conseguia ficar acordado. Sempre assim, temas diversos. Da Kabbalah, Alahá, da Hassidut, a todos os temas. E a gente ficava, saía de um para ir para o outro. Isso na noite de Shavuot, tá? Em Israel é um dia. Aqui na Galut é 2 dias. E quando ia chegar o amanhecer, às 4:30 da manhã, todos os alunos, tá, do meu rabino tinham um costume muito especial. Ia ao mikve. A gente ia ao mikve, fazia teve lá, vestia as nossas roupas brancas. A gente já estava de branco, a maioria do pessoal usa roupa branca, que são roupas das Páscoas, como costume marroquino, né? Das Páscoas, que a gente fala, é Pesa, Shavuot e Sukkot, são chamadas as três Páscoas, as três festas de peregrinações. Shalosh Regalim. E a gente saía dali do mikve para ir na Shivá pegar o nosso talit e o nosso tefilim e se juntava com as multidões que estavam todas subindo para a Cidade Velha. Jovens, crianças, adultos, senhores de idade, todos com seus talites, as senhoras com as roupas de Shabbat, e todo mundo ia para o Kotel. Eu quero que vocês imaginem isso, e faço uma berahá para vocês, para que vocês tenham o mérito de ver isso também participar. E a gente se juntava com aquela multidão que ia de Mechearim, que vinha de Keriat Moshe, Givat Shaul, de Beit Vagan, de Ramot, que é um bairro mais distante, Tumba de Shmuel Navia, e ali ia subindo. Você ia subindo. E a mitzvah é você subir para Yerushalayim. Você vai para a Cidade Velha. E agora imagina quem conhece Jerusalém, aquelas ruas já às 5:30 da manhã, ou não, na verdade, um pouco mais cedo, né? A gente caminhando, né? Geralmente, no meu país, às 5:30 da manhã, no carnaval, o pessoal está dançando. Está saindo na escola de samba. Mas Am Israel, que vai renovar o contrato do casamento, ele tem que se apresentar com as melhores roupas. Ele tem que se apresentar com uma Matan Torah. Ele é um noivo e uma noiva. Só na noiva. Né? A gente vai se apresentar até onde a gente pode chegar. Ainda. Exato, Hashem.
Bezat Hashem, a gente possa sim se apresentar não só no Kotel, mas no Har HaBayit, no templo sagrado construído. Amém, bem amém. Então, a Perashá, eu desafio vocês, todo Shabbat, façam, peguem a Perashá da semana, leiam ela na semana. Comece a dividir ela, um capítulo por dia. Vocês vão estudando cada pichata, cada pegue, ó, tem a Torá Viva, tem essa aqui, que é praticamente do meu bar mitzvah, há 200 anos. Todas esses comentários, quando vocês acabam estudando a Torá, lendo ela, vocês chegam na quinta-feira e amanhã é Shabbat, tem que se ler na mesa. A mesa é um mishbeah, um tabernáculo, né? Então, você se eleva. Deixa entrar.